E seja bem-vindo ao programa Trocando em Miúdos. Bom, eu fiz um vídeo bem completo falando sobre a linguagem do baião. É interessante porque você pode usar esse mesmo conhecimento que eu vou passar aqui nessa aula sobre baião para qualquer estilo que você queira estudar. Então eu fiz esse vídeo em duas partes, essa parte aqui, e semana que vem nós teremos a segunda parte, a continuação com outras dicas sobre a linguagem do baião. Mas é interessante que você, assistindo esses dois vídeos, você pode aplicar ao estilo que você quiser. São dicas preciosas, mas que servem não só para o baião, para qualquer estilo que você queira estudar. Por isso, vou dividir em duas partes com várias dicas sobre como estudar com profundidade um estilo musical. Hoje eu vou responder a pergunta de um assinante, o Ricardo Barros, que mandou a seguinte pergunta. Olá, Richard. Você poderia falar sobre fraseologia de alguns estilos musicais? Por exemplo, no baião usamos muito o modo mixolídio, porém não é só tocar a escala, mas tem um jeito de caminhar rítmica e melodicamente, que dá a característica do estilo. Obrigado. Gostei muito deste vídeo. Bom, eu considero a pergunta do Ricardo muito importante e muito séria, porque tanto para você que quer só interpretar uma melodia com mais propriedade, ou você que quer improvisar dentro da linguagem, aprender as características de um estilo específico faz parte do amadurecimento musical. Isso diferencia um músico mais iniciante de um músico mais experiente, mais maduro, né? A forma com que ele toca dentro das características de um estilo específico. A primeira coisa que alguém que quer tocar dentro das características de um estilo musical é ter repertório, é conhecer várias melodias daquele estilo. E quando eu falo conhecer, não é apenas tocar lendo a partitura, é saber muito bem dezenas de músicas daquele estilo. Então a primeira dica, Ricardo, que eu dou é o seguinte: aprenda muitas melodias, e essas melodias, principalmente as melodias características. Procure pesquisar vários gêneros de baião, né, dentro desse estilo do forró do baião, vários tipos de grupo e formação diferente, e estudar o seu repertório. Estudar melodias simples, mas que tenham características fortes da melodia de baião. Esse é o primeiro passo que eu acho muito importante. É muito difícil de a gente falar de um assunto que a gente não tem repertório, ou seja, que a gente não tem conhecimento sobre aquele assunto. Então, eu já falei isso em outro vídeo, não lembro qual vídeo eu falei, da importância de a gente ter uma biblioteca de melodias na cabeça. E nesse caso, a gente está falando de uma biblioteca especializada, uma biblioteca dentro daquele estilo, daquele gênero musical que a gente quer desenvolver. Então, a primeira dica que eu dou a você e a qualquer um que queira conhecer melhor um estilo musical é decorar, faz uma lista e começa a ticar lá. Cada dia você estuda uma das músicas, cada 2 dias, cada 3 dias, estuda uma das músicas, decora essa música. Se possível, se é uma melodia simples e curta, pode até decorar em vários tons. Estuda a escala, pensando nas melodias, né? Quer dizer, estuda em vários tons que você vai estar estudando escalas. Enfim, você pode
A primeira coisa que deve fazer é criar essa biblioteca, certo? A segunda coisa é nós tirarmos características dessas melodias que nós aprendemos, algumas características melódicas e rítmicas, isolarmos e transformarmos em exercícios para a gente. Você deve estar procurando, talvez tenha procurado já materiais específicos de baião, e você vou dizer que você vai ter muita dificuldade de encontrar. Um material específico falando de linguagem de baião é muito difícil encontrar, tá? Não sei se tem editado isso. E isso vai acontecer com dezenas de outros estilos. Você não vai encontrar um livro específico falando sobre aquele estilo. Então, a pesquisa cabe a gente, o interessado, ir atrás, separar, como eu falei, na etapa 1, várias melodias, e a segunda etapa, daí, tirar algumas características melódicas e rítmicas que você ouve e sente que aquilo ali é bem característico do estilo que você está estudando, e aquilo ali a gente vai transformar em um exercício à parte. E eu vou mostrar como. Primeiro quero falar de uma experiência muito recente que eu tive. Eu gravei o segundo CD do Canudo Elétrico Projeto, um projeto que eu tenho de banda de pífano. Vocês viram na abertura eu tocando pífano também. Eu tenho um grupo específico disso que eu fiz justamente para estudar os ritmos tradicionais brasileiros. Então, depois eu vou falar de um outro ponto que eu acho importante que se relaciona com isso. Mas nesse grupo de pífano, nós estamos gravando, terminamos de gravar agora o segundo CD, e tem uma música que eu toco com um sax soprano, uma música do Camilo Macedo, meu colega guitarrista do grupo, grande músico, e ele compôs um baião muito característico, achei a melodia muito interessante, e eu vou tocar um pedacinho para vocês, embora eu tenha gravado no sax soprano, eu vou mostrar no sax alto aqui mesmo, um pedacinho dessa melodia, e vou falar para vocês como eu me preparei para a improvisação nessa música, né? Como eu me peguei as características da própria que a própria música me dava e usei na hora de improvisar. Eu vou primeiro mostrar para vocês o trechinho principal da melodia, da parte A da melodia. Essa é a parte A. Depois ela vai para uma parte que tem uma harmonia mais sofisticada, mais complicada e tem outras características. Mas a parte dessa música que é mais característica de baião é esse trecho aqui, além de sua introdução que eu não toquei aqui. Então o que que eu fiz? Na hora de estudar a improvisação, esse trecho todo que eu toquei, ele fica sobre só dois acordes. É um 2-5, ou seja, está no mesmo tom, na mesma escala. Bem característico do baião, que muitas vezes a improvisação é feita apenas sobre o acorde dominante, sobre um acorde dominante, certo? Por isso que você, Ricardo, citou sobre a escala mixolídio, que realmente é muito característica do baião, certo? Mas também tem outras escalas, por exemplo, a lídio B7, que nada mais é do que o mixolídio com a quarta aumentada. Isso falando em termos de escala, de sonoridade da escala. São as duas escalas que, digamos assim, dão bastante a sonoridade do baião. Mas quando a gente se prende apenas em escalas, a nosso pensamento quanto à linguagem fica muito limitado, muito restrito. A linguagem nunca, o segredo maior, em geral, não está nas escalas que se usa, e sim na característica de acentuação, principalmente para a gente que é saxofonista, mas também para outros instrumentistas. A característica se dá mais pela acentuação, e pelo ritmo, pelas figuras rítmicas daquele estilo, na maioria das vezes, tá? E não pela sua escala. Mesmo o blues, que tem a escala de blues que a gente costuma falar, a escala de blues não é para ser usada o tempo inteiro. Ela sozinha não dá a característica do blues, né? São outras características junto com a escala de blues que vão dar, mesmo nesse estilo que tem uma escala própria. Chamada do próprio com o nome do próprio estilo, né? Mas vamos voltar ao baião aqui. Então eu estava falando que dentro daquela melodia que eu toquei, o que que eu fiz? Eu identifiquei que essa melodia aqui, ó, isso tem uma característica melódica e rítmica aqui, certo? Então, se eu pegar essa mesma característica melódica e transpor em cima da própria escala que eu estou usando, eu posso fazer isso aqui, ó. A melodia é isso aqui. Mas eu posso fazer.
Quer dizer, eu estou começando em diferentes notas da escala. Estou descendo aqui, no caso, né? Estou descendo diatônico, nota por nota da escala e usando a mesma característica, mais ou menos a mesma característica melódica. Claro que os intervalos, se a gente fizer uma análise de cada uma das frases, cada uma ficou diferente, porque eu estou trabalhando sobre a escala, todas as notas dentro da escala. Então eu posso brincar com essa ideia que a própria melodia me dá. Um trechinho depois, eu tenho a seguinte melodia. Mas por que não? Dessa forma, eu posso pegar essas duas ideias e praticá-las como se fosse um exercício, montar um exercício para mim mesmo fazer. Então eu vou usar o Drumming Genius, que é um aplicativo que eu tenho um vídeo falando, eu vou deixar aqui no card. É um aplicativo muito interessante que tem dois tipos diferentes de baião nesse aplicativo, muito interessantes para estudar. E tem vários outros ritmos brasileiros também. Certo? Então eu utilizo a própria ideia que a música me dá e utilizo para montar, digamos assim, ideias dentro das características da própria música. E aí, depois disso, obviamente, que eu posso misturar com outras músicas que eu conheço. Por exemplo, eu mostrei um pedacinho de uma das músicas que eu toquei no início para vocês, aquela, ó. Eu poderia aplicar em cima da escala da anterior, da música desse meu amigo, do Camilo Macedo. Eu poderia usar essa ideia também, veja bem. Posso aproveitar todo o repertório que eu tenho na cabeça, melodias características que me venham na hora ou que podem ser pré-estudadas, eu posso usar como linguagem na hora do improviso em um baião qualquer. Por isso que quanto mais melodias eu tiver na cabeça, mais fácil vai ser eu desenvolver ideias, interligar ideias interessantes e que estejam muito dentro da característica do baião. Passo 3. Você deve ter notado que nas minhas frases de colcheia tinha uma certa acentuação, que é justamente a acentuação do baião, aquela acentuação. Né? Então, eu vou tocar, por exemplo. Olha a diferença. Hoje eu tenho até dificuldade de tocar desse jeito, certo? Dá uma diferença enorme, né? Quando eu toco acentuando, com acentuação característica do estilo, não só eu demonstro que eu estou tocando um baião, mas também parece que eu já estou tocando com acompanhamento de uma percussão, de uma zabumba, de um triângulo. Fica muito mais completo, muito mais expressiva a interpretação. Então, a acentuação é muito importante. E a acentuação do baião é essa acentuação aqui. Então, você pode estudar isso com uma nota parada. Estude primeiro com uma nota parada, depois pegue duas, três, e aí sim, pegue uma melodia simples que você conheça, que seja toda em colcheias, e aí você pode praticar isso tentando aplicar numa música em específico.
Com o tempo, você não vai precisar mais treinar em cima de uma música em específico. Você vai estar tão na cabeça essa acentuação que a hora que você toca um baião, a acentuação sai naturalmente. Quero também avisar que até final de abril estou com 50% de desconto nas aulas de improvisação, de harmonia ou de saxofone, certo? Provavelmente vou estender aí. Então entre em contato, vou deixar o telefone aqui em algum lugar. Você pode entrar em contato, tirar suas dúvidas, eu passo o valor certinho para você, tanto nas aulas avulsas quanto no plano mensal, tá bom? 50% de desconto. Então aproveita, é bem curto, vou fazer até o final de abril, por causa desse advento do coronavírus, tá bom? Também tem os livros Harmonia e Improvisação, que é um material muito completo para quem quer estudar improvisação, com áudios, com videoaulas, todas essas aqui da minha playlist Harmonia e Improvisação, mais de 100 vídeos aí, né? São desses dois livros, Harmonia e Improvisação 1 e 2. Tem áudio para baixar, tem grupo fechado para você tirar suas dúvidas, interagir com outros músicos e tem um caderno de exercícios para você praticar a parte de harmonia. Então, um material muito completo, tá bom? Muito obrigado e até semana que vem.